iniciei a faculdade de medicina em 1969, em plena ditadura. Depois, alguns meses depois do ato institucional número 5, que deu partida, deu início a uma pressão e repressão muito grande dos militares em relação aos movimentos, tanto de esquerda como também os movimentos estudantis, que aconteceu em 13 de dezembro de 1968 no Brasil. Então, eu iniciei a faculdade de medicina vindo de uma trajetória de estudos em escola pública e também de militância nos diretórios estudantis lá no segundo grau, onde alguns dos meus colegas, inclusive, foram presos. Então, havia o momento de entrada na universidade foi um momento de muita tensão política. E eu, ainda muito jovem, com 18 anos, não tinha muita clareza, muita fundamentação daquilo que eu buscava, exceto que eu queria ser médica. A escolha por medicina veio de uma formação que eu tive, católica, onde na minha família havia pessoas que militavam na Igreja Católica, ajudando pessoas. Então, eu me sentia muito feliz ajudando pessoas, né? Então, eu achava que na medicina também poderia dar continuidade a essa ideia de ajudar pessoas. E assim eu fui, uma ingênua, niilista, utópica, né? E chegando na faculdade de medicina, tomei um susto, né, pelo nível de politização, e de correntes distintas, políticas, né? E daí eu fui pega, de alguma forma, pelos grupos da Igreja Católica, que eram vinculados à Ação Popular e que recrutavam, né, os recém-chegados para a formação. Então eu entrei em um grupo coordenado pelos jesuítas da Igreja Católica. E encontrei nesses grupos da Igreja Católica pessoas com quem eu convivi e convivo ainda por muito tempo, como o professor Eduardo Mota e o professor Jair Nilson Paim, que ali estavam também organizados. E desde então havia uma preocupação nossa em pensar não somente como superar ou resistir aos problemas que estavam acontecendo no país, como também uma mirada latino-americana. Então, nós criamos, um ano depois que eu estava na Faculdade de Medicina, em 1970, um grupo de estudos para a América Latina, onde alguns de nós escolhíamos países para estudar o que estava ali acontecendo em termos de resistência e em termos de movimentos. Bem, eu fiz toda a faculdade de medicina, então, nessa ebulição, em meio a tantos conflitos e discussões, né? E aí fui, e agradeço muito aos jesuítas por terem me permitido estudar e não ficar numa perspectiva muito superficial, panfletária, e de estudar e de compreender as determinações e estratégias que estavam acontecendo. Algumas eu não podia saber completamente, né, porque estavam clandestinas e poderia colocar em perigo algumas pessoas, mas enfim, foi nesse contexto de faculdade de medicina e de militância junto aos grupos da Igreja Católica, liderados pelos jesuítas, que eu fiz a minha formação. No terceiro ano da Faculdade de Medicina, eu comecei a me interessar por pesquisa. A biblioteca da Faculdade de Medicina, no hospital, professor Edgar Santos, era
no meio do lugar onde nós fazíamos o convívio com os colegas. Então havia mesas, e nessas mesas a gente sentava para conversar, lanchar, e eu comecei a conviver com os periódicos internacionais de medicina. E, obviamente, muito curiosa, comecei a folhear esses periódicos, né? E comecei a ficar fascinada com as novidades, com a descoberta que estavam ali ao alcance da minha mão. Né? Então comecei a ler artigos, né, os que estavam saindo, né, as novidades, e então passei a procurar alguns professores que pudessem me ajudar a me iniciar em pesquisa. Eu comecei a frequentar o hospital psiquiátrico quando eu tinha 21 anos, como parte do desenvolvimento das pesquisas que eu iniciei na neurologia, tentando compreender e buscar lesões imateriais do cérebro em pacientes com alcoolismo. Depois dessa entrada no hospital psiquiátrico, Hospital São Paulo, onde eu fiquei 3 anos estudando como voluntária e trabalhando com plantões, comecei a perceber que, para além do tratamento psiquiátrico, os doentes mentais necessitavam de muito mais do que simplesmente um tratamento. E que havia uma forte componente social que estava muito longe de ser contemplada pelo tipo de tratamento que era oferecido, muito embora nesse hospital, por conta de um convênio e de cooperação muito grande com a universidade, nós tínhamos um tratamento bastante humanizado, com já iniciando algumas atividades de grupo, de arteterapia, entre outras coisas. Mas eu estava muito insatisfeita. Foi uma experiência muito importante, né, porque muito nova, ainda com 21 anos, a gente tinha a responsabilidade de trabalhar com quase que 200 pacientes doentes mentais. Né? E uma das coisas que mais me chocaram nessa época é que, quando tínhamos que dar alta para um paciente em tratamento, nós não podíamos avisar, porque se nós avisássemos, ele piorava. E era como que uma simulação para evitar a alta. Porque no hospital, apesar de todas as dificuldades e a precariedade das condições de vida ali, ali ainda era melhor do que viver na família e nas comunidades pobres. Então, eu quis entender mais isso, né? Que se chamava à época alta a traição, né? Porque a gente tinha quase como que uma traição para o paciente. Daí eu fui lendo algumas coisas relacionadas com a terapia de família, com a antipsiquiatria, com os autores que questionavam a eficiência, né, a efetividade do tratamento psiquiátrico, e isso também estava em acordo com outras questões e outras discussões que estavam acontecendo também como parte de uma resistência à ditadura, né? Com muitos grupos de estudos, tentativas de inovação no sentido de psiquiatria comunitária, uma psiquiatria libertadora, uma psiquiatria que abrisse os portões dos hospitais e pudesse estabelecer mecanismos de vinculação, de permanência de laços familiares para essas pessoas que nós julgávamos, né, e continuamos julgando, como muito importantes para a cura, a reabilitação e a manutenção da inserção social. Então, decidi, por final do meu período na universidade, na Escola de Medicina, que eu iria entender e estudar mais saúde mental e não somente psiquiatria, né?
E dentro disso, alguns desdobramentos, como psiquiatria comunitária. Daí que, ao final, no último ano, eu já fiz o meu internato, 6 meses em psiquiatria e 6 meses em medicina preventiva, onde alguns de nossos colegas já estavam ali estudando saúde mental. Ao final do curso médico, em vez de começar a residência, que era o que era esperado, eu resolvi fazer um mestrado em saúde comunitária, que estava em seu segundo ano de existência, em 1975. Então, iniciei o curso de mestrado e lá iniciei uma preocupação com estudos epidemiológicos que estavam apenas se iniciando e descobri em mim um talento, uma afinidade, uma paixão pelos números, né? E pela estatística e os estudos populacionais. Então, realizei um estudo, que foi um segundo estudo epidemiológico de base populacional no Brasil, sobre doenças mentais, que foi realizado em um bairro pobre de Salvador, Nordeste de Amaralina, onde se implantava uma atividade de extensão do curso médico. Então havia um distrito sanitário com um centro de saúde, onde se pretendia estabelecer também ações de saúde mental vinculadas às ações de atenção básica em saúde em geral. Eu tive como orientador o professor Sebastião Loureiro, que até hoje é uma liderança. ¿Cómo vinieron esos vínculos hacia encaminarla hacia la maestría, hacer la maestría? ¿A través de qué hubo algún contacto con personas? ¿Fue Sebastián Loureiro que había esa relación anterior? Bem, eu não queria fazer residência, porque a clínica, embora eu gostasse e tivesse talento para o tratamento e a atividade clínica, eu queria fazer alguma coisa numa perspectiva coletiva. Essa ideia do coletivo começou no momento que eu tive uma preocupação de fazer algo diferente da clínica, que eu queria algo que fosse voltado para as questões sociais, as desigualdades sociais e um tratamento diferente que não fosse contextualizado dentro de um hospital, ou dentro de uma enfermaria, ou dentro de um ambulatório. Eu queria uma coisa que fosse diferente. Eu não tinha clareza de como fazer. E os modelos de atuação em saúde pública, em saúde, em medicina preventiva, estavam mais próximos daquilo que eu queria. Estavam mais próximos das ideias das terapias familiares e da antipsiquiatria. Então foi nessa perspectiva. Eu não quero clínica, isso eu tinha certeza. E a residência iria me dar uma complementação da formação clínica. Então eu queria algo, eu não tinha muita clareza daquilo que eu queria, mas entendi que pela perspectiva da saúde pública e das discussões que a gente estava tendo com os determinantes sociais ali, eu estaria mais bem acolhida no meu bom lugar. Então, Sebastião Loureiro trabalhava com doenças infecciosas. O meu líder, né, intelectual na época, era uma pessoa chamada Luiz Humberto Pinheiro, que foi psiquiatra de formação. Ele tinha feito a formação na Inglaterra, estudado a psiquiatria desenvolvida pelos médicos generalistas no sistema de saúde inglês, que é descentralizado, territorializado, com os general practitioners, que são responsáveis por um distrito e que atendem doentes mentais e encaminham esses doentes mentais para serviços especializados apenas quando há complicações e uma necessidade realmente de fazer tratamento
em nível mais especializado. Então ele estava muito fascinado por esses modelos e também da psiquiatria comunitária, e então foi uma das pessoas que me inspiraram e me apoiaram a fazer um trabalho dentro do mestrado em saúde comunitária. Ele não era do Departamento de Medicina Preventiva, ele era do Departamento de Psiquiatria, mas era colaborador da Medicina Preventiva, que era quem tinha o programa de pós-graduação. E também, agora estou lembrando, que eu fiz ainda durante o sexto ano uma pesquisa, e foi a minha primeira pesquisa, que foi feita com prontuários médicos do serviço de ambulatório do Centro de Saúde do Nordeste de Amaralina, onde uma preocupação nossa é que os médicos clínicos dos serviços ambulatoriais estavam prescrevendo com muita frequência ansiolíticos e mesmo antidepressivos, que estavam se tornando muito populares. E tínhamos uma preocupação porque essas drogas, né, são indutoras de dependência química, e os médicos não tinham o cuidado de parar o tratamento, de informar aos pacientes que isso poderia ser uma coisa transitória e que poderia ser substituído ou compartilhado com terapias pela palavra, né, a psicoterapia. Então eu fiz uma primeira pesquisa com esses prontuários e encontramos que quase um quarto das pessoas que estavam em tratamento ambulatorial estavam fazendo uso de drogas psiquiátricas prescritas por generalistas que não tinham formação para fazer esse tipo de trabalho. Esse foi um dos meus, minha primeira publicação, ainda com 26 anos, numa revista modesta da Baiana, Revista Baiana de Saúde Pública. E fiquei encantada de ter descoberto aquilo, né? E aí isso foi algo que até hoje tem uma grande preocupação, que é do uso consciente e... consciente, acho que a melhor palavra é essa, de drogas psiquiátricas, né? E o papel importante que os ambulatórios de clínica geral têm na manutenção da saúde mental da população. A mim também me chamou muita atenção que a grande maioria dessas pessoas que estavam em tratamento pelos generalistas e que faziam uso de drogas psiquiátricas eram mulheres. Então, a questão de gênero e de desigualdade de gênero no tipo de tratamento já me chamava atenção também. Então, entrei no mestrado e comecei esse estudo, né? O programa de pós-graduação era apoiado pela Fundação Rockefeller, e a Fundação Rockefeller me concedeu o meu primeiro grant, que foi $1,000, para eu desenvolver um estudo, um inquérito comunitário, de base comunitária, de 560 famílias no Nordeste de Amaralina, né? Nós contávamos com o apoio do pessoal dos serviços na área e fizemos esse inquérito com mais de 1.300 pessoas, estudo qual Naumar Monteiro de Almeida Filho, que é um sanitarista, um professor da saúde coletiva muito conhecido e famoso no Brasil e também no exterior, analisou os dados das crianças e eu analisei os dados dos adultos. Então, com essa análise dos dados dos adultos, de um dos primeiros estudos epidemiológicos de base comunitária no Brasil, então foi esse o início, né? O Luiz Humberto, de fato, foi quem me orientou, né? O professor Sebastião Loureiro tinha doutorado e já podia ser meu orientador, mas não era o caso do professor Luiz Humberto. E ele me incentivou muito a utilizar um rigor metodológico, que é uma coisa que até hoje me segue e me pauta, né?
meu trabalho, que foi então que eu fiz um primeiro estudo de validação com estimativas de sensibilidade, especificidade para o instrumento que a gente desenvolveu para fazer triagem de suspeitos que seriam então, em uma segunda etapa, entrevistados por psiquiatras clínicos, né? Que por serem muito caros em termos de honorários, nós não podíamos pagar para entrevistar todas as pessoas da amostra. Né? Então, esse estudo foi realizado em 3 anos e durante esse período, né, no nosso programa de pós-graduação, foram chegando algumas pessoas que vinham praticamente fugidas de alguns países onde há repressão, nem muitos deles de ditaduras militares estavam ocorrendo. E ali aconteceu um encontro com algumas pessoas muito importantes na minha vida que vieram da Argentina. Uma delas foi o Dr. Carlos Torrens, que era então ex-esposo da doutora Silvia Berman. A professora Silvia Berman trabalhava, estudava, era uma pesquisadora muito conhecida na área de saúde mental. Nós já a conhecíamos de referência e foi uma pessoa que surgiu fugida da repressão com seu neto Martin, que era um bebê, porque a sua filha e o esposo da sua filha haviam sido sequestrados e o neto, o filho deles, o bebê tinha sido abandonado. Então, eles foram acolhidos por Esther Gelman, que é uma psicóloga, psicanalista, que era nossa amiga e amiga da Silvia e da família da Silvia e que a acolheu lá no Brasil. Então, nós tivemos conhecimento, ajudamos nesse acolhimento, mas, infelizmente, ela não pôde permanecer no Brasil porque a repressão brasileira estava articulada com a repressão na Argentina e ela teve que ir para o México, onde ela ficou morando muitos anos. Mas o Dr. Carlos Torrens ficou no nosso departamento de medicina preventiva e ajudou a realização de análises estatísticas a muitos dos estudantes na época. E eu fui uma das pessoas contempladas com a sua ajuda. Nessa época, nós fizemos esse estudo com uma amostra de desenho complexo, que foi uma amostra de cluster, né, amostra de conglomerados de estágio duplo, e ele me ajudou a trabalhar com o ajustamento dos resultados para desenhos complexos de amostra. Você imagina que isso foi nos anos 70, até hoje eu vejo pessoas se defrontarem com esse problema e não entenderem como é que resolve, mas o Dr. Carlos Torrens era bastante qualificado e nos ajudou generosamente, apesar de todo o sofrimento pelo qual ele estava passando, com a filha e o genro desaparecidos, né? Com sua esposa, ex-esposa, residindo no México, com seu neto que havia sido abandonado no apartamento na época do sequestro. Então, foi uma experiência que me deixou bastante com grande gratidão, né? E depois eu vim a ter uma experiência que eu pude, de alguma forma, devolver com esse trabalho de cooperação com a Universidade de Lanús e com a orientação de Andrés Trota, um pouco do que eu recebi naquela época, né? Isso me emociona bastante até hoje, né? Bem, então, ao realizar o mestrado, eu tive a oportunidade e a sorte de entrar em contato com os mais importantes intelectuais do campo da saúde pública e da medicina preventiva, que naquela época estavam
construindo o campo da saúde coletiva, que foi o Sérgio Arouca, que foi a Ana Tambellini, dentre outras pessoas que eu não sei se vou lembrar de todos os nomes agora. Mas o... não vou lembrar do nome, Camisso, e o próprio professor Sebastião Loureiro, o próprio professor Jainilson Paim, que já era nessa época professor do Departamento de Medicina Preventiva. E então eu pude participar de grupos de estudos, de discussões, de seminários, e que foi uma perspectiva muito interessante de fortalecer o debate, de atrair alunos, né, pessoas jovens, para as reflexões. E até hoje eu considero da maior importância o trabalho que os seniores, né, que as pessoas com mais idade, têm de formar novas gerações de intelectuais e de ativistas e de sujeitos que venham realmente a liderar o processo de melhoria das condições de saúde das pessoas. Então, nós tivemos, o material vinha em xerox verde, para não poder ser copiado, né? E os impressos que vinham pelo correio, né? Porque nós não tínhamos internet, nem comunicação, e telefone era muito caro. Então, circulava o conhecimento via essa coisa meio clandestina de troca, de cópias, né? De livros, de artigos, né? E nesse momento, né, já no início dos anos 80, já iniciamos um trabalho de produção de investigação, de produção de conhecimento no âmbito do mestrado, né, do programa de pós-graduação na época de medicina preventiva, ainda na faculdade de medicina, muito importante. Então, eu não consegui acabar, finalizar o meu trabalho, né? Meu trabalho, eu concluí com a apresentação da tese e já estava elaborando artigos, inclusive artigos de antropologia, porque na psiquiatria havia o professor Rubim de Pinho, que era uma pessoa muito devotada à psiquiatria transcultural do departamento, e ele era membro do Candomblé. Ele tinha uma posição dentro da hierarquia do Candomblé, de uma casa de santo. E então ele tinha uma preocupação de compreender os significados religiosos da doença mental, como as pessoas lidavam com a doença mental no âmbito do Candomblé, da religião de matriz africana. E então eu fizemos um estudo muito interessante de itinerário terapêutico de pacientes, de doentes mentais nessa comunidade do Nordeste de Amaralina, e como era gerenciado, vamos dizer assim, esses doentes pelos rituais afro-brasileiros. Então eu fiquei com uma parte de formação em epidemiologia, mas também com a parte de informação, de formação em antropologia, em psiquiatria transcultural, que também me atraía muito. Daí que eu fiz um concurso para a universidade, para o departamento de psiquiatria, e fiquei em segundo lugar, embora tenha tirado notas muito boas na prova escrita e na prova oral. E aparentemente isso se deve. Eu tive apenas uma nota baixa no meu currículo, e se de acordo com o que foi dado como explicação à época, é que eu não tinha feito a residência em psiquiatria. Só que aos 27 anos de idade eu já tinha publicações, inclusive estrangeiras. Né? Quer dizer, foi uma coisa que foi meio escandalosa, e virou um debate público, com menção em alguns jornais da época, né? E, enfim, eu não fui aceita dentro da universidade, eu fiquei em segundo lugar.
E então eu entrei para a Secretaria de Saúde do Estado, que à época iniciava um programa muito interessante, do qual me orgulho muito de ter sido meu primeiro trabalho profissional, que foi um projeto de integração das ações de saúde mental no âmbito da atenção básica de saúde, na época a gente chamava de atenção primária em saúde. Então, qual era a proposta desse projeto? Era de, conhecendo que os doentes mentais que viviam no interior não tinham acesso a um tratamento humanizado. Psicoterapeutas, psicanalistas praticamente não existiam. Então, um paciente psicótico ou com agitação psicomotora ou um comportamento desinibido sexual era mantido nas prisões ou até mesmo enterrados vivos com até o pescoço como uma forma de como se diz? Contenção mecânica. Então era uma situação absurda, havia alguns poucos hospitais no interior e muito poucos psiquiatras no interior, né? Isso em meio a todo o debate de humanização, de abertura e de reforma psiquiátrica que já se falava. Então a ideia era nós identificarmos médicos generalistas que residiam no interior e treiná-los em psiquiatria para melhor atender aos pacientes mentais e somente encaminhá-los para atendimento em hospital, que ficavam em alguns polos do interior ou mesmo na capital, quando isso, para isso tivesse de fato uma justificativa. Ou seja, seria uma espécie de construção de atendimento e de filtros para reduzir a demanda para os hospitais psiquiátricos. Isso aconteceu numa época que havia uma privatização da atenção psiquiátrica hospitalar, que à época era muito lucrativa para os empresários, porque não tinha muita coisa a fazer com o tratamento. Era um hotel de muito má qualidade, com a comida de muito má qualidade, que eram verdadeiros depósitos. E como o financiamento era da Previdência Social, né? Então a Previdência era pressionada a oferecer, a comprar os serviços dessas empresas privadas médicas e com isso os leitos psiquiátricos chegaram a ser o segundo maior do país, somente perdendo para as maternidades. Então era uma distorção muito absurda que levou a vários debates, há vários estudos que foram feitos sobre essa hospitalização psiquiátrica, né, e com todos os problemas e sequelas decorrentes disso, né, do problema da exclusão social, separação das famílias, completamente ineficiente, né? Então, com isso, o nosso trabalho também ia nessa perspectiva, caminhava nessa perspectiva de ambulatorizar. E ambulatorizar não somente dentro da especialidade psiquiátrica, mas também na perspectiva da clínica geral. Me gustaría un poco conocer en qué medida, bajo qué condiciones, qué circunstancias generan el paso de la salud mental a la a la salud del saúde do trabajador. trabalhador. Bem, durante esse período de trabalho na Secretaria da Saúde, eu continuava com minhas pesquisas, analisando meus dados. E naquela época já me chamava também a atenção o excesso relativo de enfermos mentais entre mulheres na faixa etária produtiva, né? De 25 a 45 anos. E então,
comecei a estudar algumas coisas relacionadas com a questão do trabalho e da doença mental e vi que era possível que essas mulheres estivessem tendo esse excesso relativo por conta da dupla jornada de trabalho e das más condições de trabalho, das desigualdades de gênero no trabalho. Então, em 1989, eu desenvolvi um projeto na perspectiva de ir para os Estados Unidos fazer meus estudos de doutorado. Já fazia 10 anos que eu tinha concluído o mestrado, eu estava fazendo pesquisa, eu já tinha uma bolsa de produtividade em pesquisa do CNPq, né, a principal agência de financiamento de apoio à pesquisa do país, e faltava essa parte da minha formação. Então foi uma decisão para mim muito forte, né? E para um país tão diferente, cumprir dentro de uma da universidade, que foi a Universidade da Carolina do Norte, em Chapel Hill, né? Muito exigente, né? E eu ainda com o inglês meio problemático, porque nunca tinha vivido fora do país, um país de fala inglesa, né? Embora eu tivesse já uma experiência de leitura, etc. Então, fui aceita na universidade, na Escola de Saúde Pública, Departamento de Epidemiologia, e iniciei, então, meus estudos de doutorado em 1989 e concluí meu doutorado em 1993. O Dr. Sherman James foi uma pessoa que foi meu tutor, meu mentor nessa época, porque foi quem me orientou, me indicou, que seria uma boa escolha fazer meus estudos lá. Mas em lá chegando, ele estava de partida para a Universidade de Michigan. Então eu tive que escolher um outro orientador e não tinha uma pessoa com quem tivesse maior identificação com o meu projeto, que era trabalho alienado, trabalho assalariado e transtornos mentais. Era essa, com uma aspiração marxista muito forte. E fiquei sem orientador, até que fui indicada para o Dr. Dana Loomis, que estava chegando à Universidade da Carolina do Norte, geólogo de formação e com um trabalho muito importante na área de epidemiologia ambiental e ocupacional. E foi um encontro maravilhoso, porque até hoje somos amigos e parceiros. E o Dr. Dana Loomis, ele tinha uma formação marxista e me acolheu acima de todas as dificuldades de se fazer um estudo com uma viés social e marxista da luta de classe, do trabalho proletariado, do lumpensinato, porque ao desenvolver minhas ideias sobre o meu projeto, eu acabei compreendendo que a tradução, vamos dizer assim, no contexto brasileiro, né, do lumpen, era o trabalhador informal, que representava, na época, mais da metade da força de trabalho e para a qual não existia nem mesmo o reconhecimento como um segmento do trabalhador, de trabalhador e de trabalhadores para os quais necessitava ações de proteção, de segurança e de saúde. Então eu comecei a fazer o meu estudo com a orientação do Dr. Dana Loomis e concluí em 93. Desse estudo nós chegamos à conclusão também que gênero, né, era algo muito importante, porque uma grande parte do segmento de trabalhadores informais era composto por mulheres trabalhadoras domésticas, e que trabalho doméstico se transformou numa das minhas importantes linhas de pesquisa, de investigação. Então, durante meu período de doutorado, houve um concurso para professor no Departamento de Medicina Preventiva. Eu voltei ao Brasil temporariamente em 1992,
fiz o concurso, passei em primeiro lugar e fui contemplada. E em 93, ao concluir o doutorado, eu voltei e assumi a carreira docente, somente aos 43 anos. Bem, daí, ao retornar ao Brasil, eu não queria mais trabalhar com a saúde mental, porque estudando os determinantes ocupacionais dos transtornos mentais e das diferenças de gênero no trabalho, eu fiquei encantada e perplexa pelo fato disso ser tão pouco conhecido no Brasil e também na América Latina, né? Então, ao chegar, eu resolvi que eu iria liderar, iniciar um trabalho de pesquisa e de cooperação técnica e de ensino em saúde do trabalhador, focalizando, né, sem negar, a minha formação em epidemiologia, mais aplicada à questão da epidemiologia chamada ocupacional ou epidemiologia em saúde do trabalhador. Então, com isso, eu passei a encontrar com novos companheiros de luta, né, que foram os companheiros da saúde do trabalhador no Brasil, que estavam já muito fortemente organizados e com um tipo de saber participativo, inspirado no modelo operário italiano, e para o qual a epidemiologia é algo um pouco motivo de espanto e de um certo estranhamento, vamos dizer assim. Então foi também, e até hoje isso se faz, né, é um campo de luta, né, de disputa, dos estudos qualitativos e participativos com os estudos quantitativos epidemiológicos, que eu considero que não são antagônicos, não tratam de coisas distintas, mas dos mesmos objetos e para os quais os conhecimentos são enriquecedores e complementares. Bem, nós hoje, né, e contamos com o Instituto de Saúde Coletiva, que foi criado em 1995. Nós nos afastamos da Faculdade de Medicina da Universidade Federal da Bahia e, depois de alguns anos desenvolvendo estudos, pesquisas, captando financiamento, inclusive financiamento estrangeiro, nós fundamos, criamos o Programa Integrado em Saúde Ambiental e do Trabalhador, que é o PISAT, e que é onde que eu coordeno e onde nós formamos pessoas, criamos esse espaço coletivo de formação em saúde do trabalhador, com acolhimento de profissionais das mais diversas áreas, desde fonoaudiologia, odontologia, medicina, biologia, estatística, filosofia, engenharia, história, né? Assistência social, né? Dentre outra grande gama de profissionais que ali passaram, né? Nós temos uma parceria até hoje com a Universidade da Carolina do Norte. Estamos com parcerias com diversas outras ONGs, como o IGO, que é uma organização internacional voltada para a organização dos trabalhadores informais, especialmente mulheres, que tem sido uma grande escola e que me colocou diante de demandas políticas e associativas dos trabalhadores informais, pobres no mundo, e me deu a oportunidade de conhecer várias associações de trabalhadores informais. Nós tivemos também uma colaboração muito forte com o Sindoméstico, que é o Sindicato dos Trabalhadores Domésticos no Brasil, e vimos desenvolvendo estudos, né, vários, principalmente focalizando trabalhadores
excluídos ou marginalizados, como os trabalhadores informais da construção civil, os trabalhadores infantis e adolescentes, né, crianças trabalhadoras e adolescentes, as questões de discriminação de gênero e discriminação de raça, com racismo como um fator importante. Estudamos muito acidentes de trabalhos fatais e não fatais. E, mais recentemente, nós tivemos acesso às bases de dados da Previdência Social para concessão de benefícios de compensação para incapacidade para o trabalho. E tivemos a oportunidade de desenvolver vários estudos com essas bases e outras bases da mortalidade e tal. E, por fim, nós iniciamos um trabalho com asbesto, que iniciamos com o estudo de orientação de Andrés Trota, com dados de mesotelioma na Argentina. E agora, um dos nossos principais projetos é um projeto nacional, interdisciplinar, para o estudo dos trabalhadores expostos ao asbesto e seus problemas de saúde relacionados à exposição a esse cancerígeno no Brasil. Eu também, depois de mais de 20 anos de trabalho com trabalhadores informais urbanos, entendi que os trabalhadores rurais continuam muito pouco vistos, conhecidos em termos de sua problemática de saúde ocupacional, e que precisam ser vistos, especialmente considerando que o Brasil é um principal produtor e consumidor de agrotóxicos e muito pouco se sabe do ponto de vista epidemiológico sobre os efeitos desses agrotóxicos na vida e na saúde desses trabalhadores e principalmente crianças e mulheres. Então, atualmente eu tento focar meus trabalhos nessa direção, trabalhadores rurais, agrotóxicos y asbestos y mesotelioma. La relación de la epidemiología en salud del trabajador al interior del campo de la salud colectiva, algo nos contaba de que había sido problemática. ¿Cómo subsiste esa relación? ¿Cómo se da? ¿A través de qué redes de investigación o de colaboración o con qué otros actores en el campo de la salud colectiva se va construyendo eso? Olha, no Brasil, epidemiologia é muito forte. É em todo o país, epidemiologia é muito forte, né? Isso começou desde, historicamente, né, desde a medicina tropical. E isso foi incorporado nos estudos de doenças não transmissíveis. E hoje eu considero que é forte dentro da saúde do trabalhador, mas está muito disperso no país, em alguns grupos, não é? Onde a grande maioria da pesquisa ainda é uma pesquisa vinculada mais aos estudos qualitativos. Né? E continua alguns setores, alguns grupos que não gostam dos estudos quantitativos. E eu não gosto de valorizar muito isso, não, porque eu acho que há uma coisa preconceituosa, não é? Uma coisa que há uma leitura muito superficial do que é a epidemiologia, porque, por exemplo, se considera que a epidemiologia é como uma ciência exata, reducionista, que olha apenas números, né? E os estudos epidemiológicos realmente apenas apresentam números, né? Mas a epidemiologia não somente apresenta números, né? A epidemiologia tem um papel importantíssimo na formação de conhecimento que pode construir evidências para a luta dos trabalhadores. E isso é tão óbvio, por exemplo, quando a gente trabalha com asbesto e mesotelioma, foi com estudos epidemiológicos que se desvendaram-se todas as relações causais. Então, as pessoas que criticam a epidemiologia
utilizam evidências epidemiológicas, número de mortos, mortalidade, para reforçar seus argumentos, ser convincente com seus argumentos. Então, eu acho que é uma coisa de equívoco, de interpretação e, obviamente, também de disputa de poder. É um campo de disputa de poder. Então, no campo da saúde coletiva, há uma disputa, ainda há uma disputa entre quali e quanti, que espero que isso seja superado em breve, porque o que nós precisamos é produzir conhecimento e respostas a perguntas, algumas perguntas só podem ser feitas com estudos qualitativos, enquanto que outras perguntas somente podem ser feitas com estudos quantitativos. E os estudos quantitativos ficam melhores quando se fundamentam ou se apoiam ou se inspiram em estudos qualitativos. Então, eu espero que no futuro a gente possa usar nossas energias para outras lutas e não disputa de poder e de financiamento. Esta situación del campo de la salud del trabajador y específicamente de los estudios del abordaje cuantitativo epidemiológico sobre los problemas de la relación entre salud y trabajo se ha también relacionado con otros espacios más allá de Brasil. ¿Existe alguna relación con organismos internacionales que recuperen esta perspectiva? ¿Con qué otros actores más allá de Brasil se construye esta perspectiva? Olha, es difícil hablar pelo Brasil, né? Mas sei que vários dos grupos têm articulação com redes de conhecimento internacionais. O pessoal de São Paulo tem uma articulação com, por exemplo, o Instituto de Karolinska, o Instituto da Finlândia, Finlandês de Saúde do Trabalhador, o FIOL. Nós temos também nos articulados, né, com a Organização Mundial de Saúde. Fui vice-coordenadora do projeto, né, do projeto de rede de conhecimento em determinantes da saúde do trabalhador, leito da Comissão de Determinantes Sociais de Saúde. Estamos agora estabelecendo uma cooperação com a Agência Internacional de Pesquisa do Câncer, que é parte também das Nações Unidas. Temos esse trabalho com a UICO, temos uma cooperação também com o Ministério da Saúde, bastante forte, né? Na colaboração, na produção de conhecimento da vigilância epidemiológica e também da disseminação do conhecimento utilizando boletins, né, com uma linguagem não científica para comunicação mais ampla com a sociedade. E falei pouco da parte de ensino, né? Você inclusive participou como tutor do nosso curso de à distância de epidemiologia aplicada à saúde do trabalhador, que foram 200 alunos de todo o Brasil, inclusive do interior da região amazônica, né? E que foi uma experiência bastante positiva no sentido de desenvolvimento de recursos instrucionais para a aprendizagem à distância, né? Além da formação em doutorado e mestrado e outros cursos de especialização e cursos curtos, inclusive com colaboração com Moçambique. Nós já tivemos alunos à distância de Moçambique, que foi também uma perspectiva de cooperação muito importante. Agora, queremos e esperamos que com Andrés, formado aqui na ANUS, com a perspectiva que a gente tem de desenvolver uma parceria de longo prazo, e também com o professor Bonilla, da Colômbia, com o professor Marcelo, Maurício Torres, também da Colômbia, e outras pessoas que agora não me vêm à mente, a gente possa estabelecer uma rede latino-americana de epidemiologia em doenças mentais. Desculpe. De epidemiologia em saúde do trabalhador, e assim a gente possa reforçar e compartilhar conhecimento e prover principalmente oportunidades de formação dos grupos mais jovens, que serão os futuros.
Cerrando un poco, ¿qué otras apuestas, además de las de investigación, ha desarrollado en otra perspectiva más, si quiere por ahí, o de intervención, de desarrollo institucional, más allá de el Instituto de Salud Colectiva dependiente de la Universidad Federal de Bahía? ¿Qué otras apuestas o desarrollos institucionales ha participado? Desenvolvimentos institucionais. Sim. Olha, no Instituto nós temos uma grande desejo, intenção e prática de colaborar com serviços de saúde. Então, nós, todos os programas integrados, né, nós não temos departamento, temos programas integrados, prestam consultoria de formação, produção de conhecimento e de apoio à formação de quadros, né, de sujeitos que formam as pessoas responsáveis pelos serviços de saúde. Então, isso é bastante forte do ponto de vista institucional. Então, nós não fazemos apenas pesquisa para publicar. Nós fazemos uma pesquisa aplicada e que possa ser transformada em políticas, né? Translational research. E nessa perspectiva, nós trabalhamos muito articulados, tanto na ideia de perguntas, por exemplo, como foi que nós começamos a trabalhar com asbesto no Brasil? A partir de uma audiência no tribunal, na Corte Suprema, sobre o banimento do asbesto, o Ministério pediu ao seu centro colaborador para produzir conhecimento para apresentar na audiência e nós fizemos os primeiros estudos. E então verificamos que precisava haver mais estudos, mais dados nacionais rigorosos e com isso nós iniciamos esse projeto que hoje é a principal linha de pesquisa que nós temos com financiamento. Outra perspectiva institucional e que nos dá um apoio imenso é o fato, primeiro, da gente fazer o trabalho bem feito. Eu não tenho nenhuma modéstia em dizer que, por exemplo, nossos cursos à distância são referência no país, como modelos de boa qualidade. E com isso, nós, vamos dizer assim, com 200 alunos que nós formamos, cada um de um Sereste, né, o Centro de Referência em Saúde do Trabalhador, que fazem parte do SUS, isso permite uma capilarização do nosso conhecimento e do nosso reconhecimento e, consequentemente, de apoio político, que é muito grande, né? É claro que nem sempre as demandas mais importantes dos serviços é de epidemiologia, porque ainda é de saúde do trabalhador, formação básica, o que é trabalho, o que é saúde do trabalhador, o que é doença relacionada ao trabalho. Mas nessas, vamos dizer assim, frentes de tensões, a gente tem caminhado e com retorno e um reconhecimento muito positivo. E dentro da universidade, eu gostaria também de salientar isso. O fato de nós termos uma consciência e um compromisso com o produto gerado pelo nosso conhecimento. Então, nós não fazemos pesquisa para ficar guardada em gaveta. Nós temos um compromisso, inclusive, como parte da formação, é a redação, a elaboração, tanto de projetos para captar recursos, financiamento, como também artigos, capítulos de livro da melhor qualidade possível para publicar nas revistas de ponta, né, nos periódicos de ponta, porque isso dá não somente visibilidade, isso dá também uma legitimidade ao conhecimento que a gente produz. E, acima de tudo, uma coisa que eu acho fundamental no trabalho que a gente faz é quando nós fazemos uma pergunta de investigação, para quem? Para quê? A quem serve?
Né? Essa é uma reflexão que me marca muito pelo seguinte, não se trata apenas de ciência, mas de uma ciência aplicada. Então, uma ciência aplicada, ela não pode ser posta apenas em termos de que não existe o conhecimento. Né? Mas o conhecimento para quê? Como ferramenta de que tipo de transformação? Né? Então, nesse sentido, eu acho que a gente também trabalha nessa institucionalização de um conhecimento com compromisso social, que é um dos fundamentos do nosso Instituto de Saúde Coletiva. Bueno, me gustaría saber un poco, digamos, en la perspectiva actual, cómo se viene integrando con intervenciones de nivel territorial, local, okay, en Salvador o en otras áreas. Ok, nós temos várias inserções, né? Mas uma inserção, que é muito importante para nós é um trabalho que nós fazemos em cooperação com o Instituto de Saúde Coletiva, que vem desenvolvendo desde 2008 um trabalho de integração, ensino, pesquisa, serviço no Distrito de Saúde da Liberdade, que é uma área histórica, de importância histórica e da luta dos negros na Bahia, muito importante, que é sede de movimentos de organização negros, de associação da luta pelos direitos dos negros. E lá se desenvolvem várias intervenções no sentido de cooperação com os serviços de saúde, com o Hospital Ananeri, que é um hospital de ponta na linha de doenças cardiovasculares, e no qual, desde 2010, nós iniciamos um trabalho de integração da saúde do trabalhador, das ações de saúde do trabalhador com a atenção primária. E isso é bastante interessante porque eu trabalhei nos anos 70 com a integração da saúde mental na atenção básica. E agora, tantos anos depois, eu estou trabalhando com a integração da saúde do trabalhador na atenção básica. Então, o que nós temos feito é um trabalho de identificação de trabalhadores informais nessa bairro, né, que é uma conjunção de bairros, é um distrito com mais de 150 mil pessoas, que são, em parte, cobertos pelo Programa de Estratégia da Saúde da Família e de Atenção Básica, que compõe, muito basicamente, né, de uma visita domiciliar mensal realizada por um agente comunitário de saúde, que é uma pessoa residente na área e que tem uma formação, um treinamento específico para atuar, não especificamente com atendimento, mas com promoção da saúde, educação para a saúde, não em uma perspectiva individual, mas uma perspectiva coletiva, ambiental. Então, por exemplo, controle do mosquito Aedes aegypti, para controle da dengue. Então, isso é papel do agente comunitário de saúde. Acompanhamento de crianças, de bebês recém-nascidos, também é objeto desse trabalho, como também de pacientes portadores de doenças crônicas comuns, como hipertensão, diabetes, etc. Então, essas pessoas têm que desenvolver o olhar para perceber problemas de saúde relacionados ao trabalho, causados pelo trabalho. E uma das questões que nós vimos é que muito do trabalho informal é realizado dentro da casa, né, que é o trabalho chamado domiciliar, atividade econômica domiciliar. E também o trabalho infantil, que ocorre comumente, muito prevalente, nessas áreas mais pobres, como essa do Instituto de Saúde da Liberdade. Então, nós temos feito um treinamento do agente comunitário de saúde no sentido de conhecer o que é trabalho, os tipos de trabalho, que trabalho informal é também trabalho e que existem acidentes
causados pelo trabalho e que podem ser prevenidos com medidas que podem ser estabelecidas nas condições de trabalho. Eles têm reagido de uma forma muito positiva, nos apoiando, mas também passaram a reivindicar por melhores condições de trabalho deles próprios, porque passaram a se reconhecer como trabalhadores. E nessa perspectiva, nós estamos desenvolvendo a cada semestre o Dia do Agente Comunitário de Saúde Saudável, que consta com palestras, atividades físicas, discussões, rodas de conversa sobre suas condições de trabalho. Em relação ao trabalho infantil, nós tivemos e ficamos muito chocados com a identificação dos laços, das conexões muito fortes com o crime, a exploração e a violência contra as crianças. E nesse sentido, tem sido muito difícil, porque a violência é muito grande nessas comunidades e temos muita dificuldade de lidar e de superar as dificuldades, os limites que a violência tem imposto, inclusive tem afetado e limitado a abrangência do trabalho do agente comunitário de saúde. Nesse presente momento, nós estamos fazendo também um trabalho de mensuração de exposições químicas em salões de beleza domiciliares, como parte de uma tese de doutorado, e a perspectiva é de que a gente possa desenvolver um trabalho participativo de orientação e de educação para melhor condições de trabalho nesses salões de beleza e outros negócios que existem no âmbito dos ambientes domésticos. Bueno, unas palabras finales para cerrar la entrevista, una reflexión final. Terminaría con la palabra de Guimarães Rosa, un escritor brasileiro que yo gosto mucho. Isso aqui, seu moço, não é questão de lugar nem de circunstância.